Olá, eu sou o Thiago Pimenta, repórter da TV Brasil no Rio de Janeiro. Hoje estamos na cobertura da posse do governador Wilson Witzel, eleito pelo PSC. O cerimonial foi dividido em dois dias, porque Witzel quer prestigiar a posse de Jair Bolsonaro em Brasília. Um dos desafios que o governador vai enfrentar aqui no estado é a segurança pública, no momento pós-intervenção federal. O plano é criar uma secretaria temporária para o trabalho de transição com o gabinete da intervenção. A nossa cobertura vai ao ar no Repórter Brasil e também no programa especial de posse presidencial. A cobertura completa você pode conferir no site ebc.com.br/possebolsonaro.